Um dos assuntos discutidos aqui na Câmara é o projeto da escola sem partido. Pela proposta, professores ficariam proibidos de dar opiniões que apoiem uma determinada corrente ideológica, religiosa ou partidária. Por causa da polêmica criada em torno do projeto, ele acabou não sendo votado, mas deve voltar à pauta. Foram feitas 17 audiências públicas, sete seminários em cinco estados diferentes e vários debates com especialistas em educação, religião e política. Depois de mais de um ano de embates, a comissão especial do projeto Escola Sem Partido ainda não conseguiu votar a matéria. Isso porque a oposição vem fazendo forte obstrução. Quem é contra a proposta acusa grupos conservadores de querer amordaçar os professores e criar mecanismos de punição para aqueles que abordem temas ligados aos direitos das minorias e às causas das desigualdades sociais. Este professor universitário diz que o Supremo Tribunal Federal já considerou o projeto de lei inconstitucional. O próprio... Judiciário já se pronunciou, que é um projeto de lei inconstitucional. Portanto, ao insistir nessa demanda de aprovar o projeto, é, está se fazendo um ataque à Constituição Federal. E a tão fragilizada democracia brasileira. Quem é a favor diz que o projeto visa impedir a doutrinação dos alunos, que seria feita com base em ideologias políticas propagadas pelos professores de escolas públicas e privadas de ensino médio e superior. O advogado Miguel Nagib, um dos fundadores do movimento Escola Sem Partido, acredita que a Constituição já proíbe o professor de fazer propaganda partidária e religiosa. O professor já não tem o direito, por exemplo, de desrespeitar eh, o direito dos pais sobre a educação religiosa e moral dos seus filhos. A Convenção Americana sobre Direitos Humanos assegura aos pais esse direito. Então, nenhum professor pode dizer aos filhos dos outros o que é certo e o que é errado em matéria de religião e de moral. O presidente da comissão especial que analisa o projeto, o deputado Marcos Rogério, concorda. Para ele, a proposta apenas dá publicidade a obrigações legais que já estão previstas no Plano Nacional de Educação, na Lei de Diretrizes e Bases e na Constituição. O que esse projeto traz de inovação, na verdade, é a fixação dessas garantias, dessas informações, para que o aluno tenha acesso em sala de aula. Em resumo, é o direito de acesso à informação. Assim como o consumidor que chega no supermercado ou na mercearia tem lá o Código de Defesa do Consumidor. O aluno vai saber quais são os seus direitos para poder dizer: olha, professor, o senhor está violando essa regra, o senhor está ultrapassando os limites, porque é uma audiência cativa. Mas não se trata aqui de nenhum tipo de censura, de nenhum tipo de, de agressão contra a liberdade de ensino do professor.